eu sou Fernanda Quatroc, chefe de cozinha, e vou ensinar agora como preparar aqueles deliciosos chips de legumes. Você pode servir como petisco, que fica muito gostoso. Então anote agora os ingredientes. Você vai usar água, parmesão ralado, sal, azeite, limão, batata doce, abobrinha italiana, um dente de alho e batata. Vou começar fatiando os legumes e, em seguida, vou preparar a água para banhá-los. Já com os legumes temperados, vou passar no parmesão e colocar sobre a pedra para levar para assar em forno aquecido a 180 graus até que os chips fiquem bem douradinhos e sequinhos. Essa pedra que eu estou utilizando é do Pedra para Pizza. Se você ainda não conhece, acesse o site que está aqui embaixo do vídeo. Pronto! Tirei os meus chips do forno e deixei secar fora do forno por uns 10 minutinhos. Agora eles ficaram bem crocantes. Faça o seu em casa e me conte depois. Um super beijo. Tchau.